Tá piscando, tá gravando. Dá pra ver a formiga aqui, ó. Chegamos causando aquele pique. Chegamos naqueles piques. Fala, paizão. Tranquilo, moleque? Bota a volta. Falou tu. Ficou bom? Qual foi? Vai sair quando, rolê? Tô gravando. Tem acompanhando você saindo no vídeo? Tô gravando. Hoje, hein? Ali tem um fluxo monstro. Como tá ali na manha. Ah, porra, tá monstro. Só não sei se nós passa, mas nós tenta. House car. Maior aqui, né? O tanque não passa, não.
No frevo nós estamos aqui, ó, sem massagem. Vamos lançar um corte aqui no meio da galera. Valeu, velho. Pesado, hein, primo. Corte monstro. É isso aí, família. Tava devendo já esses cortes monstrão aí pra vocês aí. Do jeito que vocês gostam, filho. Já compartilha com geral. Bebê, relaxão geral. Ó, primo querido, hein, velho. Ó, siga louca, tá, velho. Tá só com o tipo de frio, não entender, não, velho. Eu vou bater o motor da minha moto. O cara é louco.